Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha só o que eu trouxe para vocês hoje. Uma deliciosa torta salgada de liquidificador. Ela fica fofinha, gostosa, é tão fácil de fazer, super rápida. Vale muito a pena, gente. Essa vocês não podem perder, tá bom? Venham comigo que eu vou mostrar direitinho como você pode fazer. E se ainda não for inscrito no canal, aproveita e faça isso agora mesmo para não perder mais nada, tá bom? Vamos lá! Essa torta você pode rechear com o que você quiser. Essa daqui eu recheei com frango desfiado, mas você pode rechear com carne moída, presunto e queijo, sardinha, palmito, enfim, o recheio da sua preferência. Então assim, eu já cozinhei o frango, tá? E eu só não temperei ele ainda. Já cozinhei e já desfiei. Então aqui na panela, gente, nós vamos colocar um pouquinho de azeite, vamos deixar aquecer um pouquinho e vamos colocar um pouquinho de cebola e um pouquinho de alho. Eu gosto de usar tanto a cebola quanto o alho raladinho, tá bom? Mas se vocês quiserem colocar ele picadinho, ou se não quiser colocar cebola ou alho, enfim, do jeito que vocês gostarem mais, tá? Eu coloco aqui um pouquinho da cebola, dou uma refogadinha, coloco um pouquinho do alho, dou mais uma refogadinha e depois, para dar aquela corzinha super bacana no frango, eu gosto de colocar colorau. Então eu coloco uma colherzinha de colorau, que daí ele fica com aquele tom bonito, né? Não fica tão branquinho assim. E em seguida eu coloco o frango que eu já cozinhei, já desfiei, né? Então eu coloco na panela, dou uma mexidinha. Tempero com sal, com páprica, pimenta do reino, enfim, eu coloco os temperos que eu gosto, tá? E aí você vai usar o que você gostar mais aí na sua casa. Se quiser acrescentar outras coisas ou tirar algumas dessas que eu coloquei, fique à vontade. Vai da imaginação e do gosto de cada um, tá bom? Aí é só deixar dar aquela refogadinha. Depois que refogou, eu coloco um pouquinho de azeitonas picadas e o milho verde de latinha, só para dar uma incrementada, deixar esse frango ainda mais gostoso. Se você quiser também, você pode colocar aqui cheiro verde, né, que fica muito gostoso, muito bonito também. É que agora aqui eu não vou colocar porque infelizmente eu estou sem ele aqui, mas você pode colocar aí. Misturo tudo, né, muito bem e tá pronto o recheio. Tá? Agora vamos para a massa. A massa também, nossa, é muito simples mesmo. No copo do liquidificador eu coloco 4 ovos inteiros, 3/4 de xícara de óleo, tá? Então são 180 ml de óleo, 300 ml de água em temperatura ambiente, tá? E uma colher de café de sal. Agora é só bater isso daqui por 3 minutinhos, tá bom? Você pode adicionar também um pacotinho de queijo ralado se você quiser, tá? Mas não coloca para bater desde o início, não. Você bate ali os 3 minutinhos, quando você estiver quase desligando, aí você acrescenta esse pacotinho do queijo ralado, ou queijo parmesão, tá bom? Aí depois de tudo batido, é só despejar na tigela. E aqui na tigela, nós vamos acrescentar a farinha de trigo. Então, a farinha de trigo nós vamos acrescentando aos poucos. Ao todo, serão usados 3 xícaras de chá, tá? De farinha de trigo. Mas nós vamos misturando assim delicadamente, né? Uma xícara por vez, até a gente acrescentar as 3. Vocês podem ficar tranquilos que os ingredientes e as quantidades eu vou deixar na descrição do vídeo, tá bom? E por último, nós vamos acrescentar uma colher de sopa de fermento em pó, fermento químico para bolo. Aí a gente dá uma misturadinha e pronto, a massa é só isso, gente. E essa massa feita com água é o diferencial, tá bom? Porque ela fica assim fofinha, não fica aquela massa pesada, bem diferente de qualquer outra massa dessas de liquidificador, viu? Façam, que eu tenho certeza que essa vocês vão gostar, tá bom? Aí agora é só colocar metade dessa massa numa forma já untada com óleo, como eu fiz com essa daqui, tá? Eu dei uma pincelada, na verdade, mais só no fundo dela mesmo, com óleo, né? Pincelei o óleo
Tô colocando metade da massa na forma. Por cima da massa, a gente coloca o recheio, que aqui, né, como eu disse, no caso é o frango desfiado. Então, é só espalhar o recheio por cima dessa metade da massa que a gente colocou aqui. Depois que o recheio tá todo na forma, eu gosto de usar requeijão cremoso por cima do recheio, porque fica muito bom. Mas se você não quiser usar o requeijão cremoso, também uma dica que eu dou, assim, que também fica maravilhosa, é o molho branco. Você pode colocar um molho branco por cima desse frango também, que vai ficar um espetáculo, viu? Um molho branco assim mais consistente, fica ótimo, gente. Pode pôr que vocês vão gostar. Então aqui, como eu disse, eu coloquei o requeijão cremoso, né, por cima de todo o frango. Agora é só despejar aquele restante da massa, né, que a gente usou uma parte. Então, nós vamos despejar aqui o restante dela por cima, vamos espalhar bem, tá pronto, é só levar para assar. No forno, você vai deixar ali, não precisa ser pré-aquecido, tá? Você vai ligar o forno a 180 graus, colocou ali a sua torta e vai deixar assar por cerca de 30 até 40 minutinhos. Na verdade, você vai ver assim pela cor da torta. Quando ela estiver assim, ó, nesse tom douradinho, você pode retirar, tá bom? Que ela já está boa. A assadeira que eu estou usando, ela tem 24 centímetros por 34. E de altura ela tem 4,5 centímetros. Se você quiser uma torta mais alta, é só você usar uma forma menor, tá bom? E vejam só que torta maravilhosa, gente. Ela fica cremosa, essa massa, nossa, ela fica tão leve, tão gostosa. E ela fica leve justamente por isso, tá? Porque foi usado a água e não o leite, então isso deixa a massa mais leve, tá bom? E muito rapidinho de fazer, né? Nossa, super prática. Essa é para deixar anotado no caderninho, viu, gente? Se você gostou do vídeo, deixe o seu like, compartilhe em suas redes sociais para me ajudar com a divulgação do canal, tá bom? Meu muito obrigada, um forte abraço e até o próximo vídeo.